Cama! Ué. Tu estás mesmo a tentar poder! Estás fechado. Já conseguiram vender? Como, já comi! Ainda não. Acho que é só aceito e tal, não. Ou só também. Pronto, mas esteja ali aberto, pode aparecer alguém de repente. O meu está fechado. O teu? O teu, como é que está? Está sempre fechado. Nem sempre. Eu tenho que mostrar as tortas. Ele é aberto. Eu estava a falar do teu. Mas... Vamos!
isto não é um remate, eu não sei. Pá.